dia, virtuosas desse meu YouTube. Bom dia para você, mulher preciosa e vitoriosa. Vamos para mais um vlog, então. Eu estava revendo a palavra que foi citada ontem no culto e resolvi compartilhar com vocês, porque é uma palavra muito conhecida, geralmente utilizada em casamentos, que é essa aqui, ó. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente. Que difícil esse aqui, hein? Não guarda rancor. Esse aqui ainda é mais difícil, não é mesmo? O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Esse aqui, então, muito difícil, né, gente? Mas se tá aqui na Bíblia, porque pode ser difícil, mas não impossível de ser atingido, né? O subtítulo desse capítulo é O Amor. O nosso Deus é amor, né? É dessa forma aqui que o nosso Deus nos ama, olha, gente. É dessa forma aqui mesmo. Quão difícil é nós verdadeiramente amarmos, né? Amarmos o próximo como a nós mesmos, como a Bíblia nos adverte que venha a ser, né? Amar o nosso Deus acima de todas as coisas. Amar o nosso próximo como a nós mesmos é muito complicado, é muito difícil, né? Mas é um trabalhar do Senhor nas nossas vidas todos os dias, né? Que nós possamos ter esse amor aqui, né? Que nós possamos ter esse amor paciente, bondoso. Desculpem o barulho do fundo, gente, porque a máquina já tá funcionando aqui, é todo vapor, né? Ó, já tá começando a centrifugar. Mas que possamos trabalhar, então, na nossa vida o amor, né? O amor de Cristo, o amor que não tá sempre esperando algo de volta, né? E que não olha o outro com aquele olhar crítico de julgamento, né? Mas um amor verdadeiramente bondoso. Bom dia, virtuosas. Sim, já tá um barulhão aqui nessa casa, né? E aí a casa vazia, o barulho da máquina fica mais forte ainda, olha só. Gente, lida a palavra. Eu tô muito gripada. Nossa, gente. Deixa eu ligar a luz aqui do quarto. Pensa numa pessoa que quase nem dormiu de noite. Praticamente não dormi. Fiquei acordando a noite toda. Com muita dor no corpo e dor na garganta. Muita dor na garganta, dor no corpo. Um desânimo, gente. Eu tenho muita coisa pra organizar aqui em casa, porque viemos um fim de semana, né? Então a casa tá toda desorganizada e eu terminei o vlog ontem. Eu já tava ruinzinha, vocês viram, né? E aí então eu passei ontem o dia assim, atirada. Eu nem sei como eu consegui ficar no culto de noite. Não sei como mesmo, porque eu tava bem ruim. E aí, hoje amanheci assim, congestionada, com dor no corpo, dor até no botar roupa, sabe? Quando dói a pele do corpo. Que coisa mais horrível, gente. Mas a minha imunidade, ela é bem alta, então eu vou combater esse resfriado, essa virose, né? Com certeza bem rapidinho, mas a sensação é bem ruinzinha e eu tenho muita coisa pra fazer, assim, em termos de organização, não de faxina, porque a gente veio de uma a gente veio de uma semana de faxina, né? Mas de organização, gente, meu Deus, mas vamos lá, me ajuda a levantar, virtuosa, me ajuda a levantar, foi, vamos lá. Eu já tô recolhendo as roupas de cama, porque eu vou lavar, né? E vou lavar as roupas de cama hoje, mas olha ali, gente. Desorganização. Ó, a máquina já dançando. Eu lavei uma loucinha já enquanto passava o café. E bora dar jeito nessa casa, organizar, pôr em ordem, né? Desse jeito assim, gente, que eu tô. Toda errada. Mas vamos lá. Bora lá, então? Então, bora lá.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Aquele bom tapinha na casa, sabe? Aqui a água, vou despejar. E no banheiro, gente, que eu sempre lavo na segunda. E hoje, como eu tô ruim, eu não vou lavar, não lavei. Eu só dei um bom tapa. Já mostrei várias vezes aqui pra vocês, né? Como eu dou tapa no banheiro. Aí, pra mim não mexer com vincloro gel, né? Porque como eu tô com o nariz bem irritado e a garganta irritada, se eu mexer com vincloro gel, eu tenho a impressão que vai irritar mais. Eu dei um bom tapa, ó, tá todo peladinho. Já vou botar um tapetinho limpo e as toalhas limpinhas, né? Aí dei aquele bom tapinha no banheiro, que a gente gosta, né? E aí vocês podem perguntar, Van, por que você não vai repousar em vez de ficar limpando a casa? Na verdade, hoje foi aquele tapa que a gente tem que dar toda segunda-feira, depois do final de semana, gente, porque a casa fica muito, tinha muita terra no chão aqui. Muita terra, porque já também eu troquei aqui na cama. Vou pegar essa colcha aqui, que eu vou pôr pra pôr de molho. Aí eu não bato ela hoje, deixo de molinho e bato amanhã. Eu vou repousar de tarde, mas eu não consigo, gente. Não tá em mim deixar a casa assim toda zoneada, sabe? Aí tinha muita terra, porque ventou muito, tá ventando bastante. Aí entrou muita terra. Aí eu já aspirei bem aspiradinho, passei um sequito com a nossa misturinha, com o nosso limpachão. E organizei, né? Então hoje foi arrumar a casa, assim, tudo. Aí agora de tarde, ainda tô com um tempinho, ó. Agora de tarde eu descanso, que eu tô com bastante dor no corpo. Mas aí de tarde a gente descansa. Opa, quase que vocês caíram. De tarde eu descanso, aí as meninas assumem a louça do meio-dia e eu descanso de novo. E aí eu aproveito e descanso e repouso, né? Porque essas gripes, assim, é muito líquido e repouso. Eu sei que o segredo é esse, eu vou repousar, assim. Encontrei a garrafa da dona Yasmin, que tava sumida, porque diz ela que tinha posto água pra gelar, tinha nada. Encontrei embaixo da minha cama. O que tava fazendo embaixo da minha cama? Os filhos de vocês são assim também? Pedem as coisas e aí quando vocês vão
limpar a casa, vocês encontram? É assim, né? Toalhas. Tá bom, tapa serve, né? Tirei a mantinha pra lavar, na verdade, daqui a pouco eu tenho que estender. Eu fiz o meu cheirinho, gente, com aquele Downy novo que vocês viram que eu comprei. Esse aqui, ó. Gente, ai, essa aqui é a minha misturinha, né? Ó. Ai, gente, eu pensei que eu não ia amar. Amei. Acho que eu dei uma enjoadinha, um pouquinho do roxinho, sabe? Aí eu... Nossa, tô amando aquele ali também. Super indico, bem cheiroso. Parece um cheirinho de pêssego. Muito gostoso. Aí eu vou largando o cheirinho assim, ó. Porque as crianças e o Ricardo, sempre eu escuto a mesma frase deles. Olha lá, também, gente, tudo limpinho, ó. Ó os tapetinhos trocadinhos. Sempre eu escuto a mesma frase deles quando eles chegam aqui em casa. Que cheiro bom da minha casa. Todos eles, gente, não tem um dia que as crianças não chegam da escola e não falem. Que cheiro bom da minha casa. E o Ricardo também. Aí aqui no quarto das crianças eu troquei todas as roupas de cama, ó. Sim, gente, a minha janela tá fechada. Eu só abro depois que eu busco as crianças, porque mesmo a gente tendo portaria hoje em dia, né? Nem sempre a gente teve, mas hoje a gente tem portaria. E mesmo assim eu não deixo as janelas abertas. Eu busco eles e aí quando eu volto eu abro as janelas da casa. Dos quartos principalmente, né? Que são baixas, ó. Tá tudo limpinho, organizadinho. Guarda-roupa dele sem nenhuma marquinha, ó. Do jeito que a gente gosta. Aqui também eu deixo fechado, ó. E aí a roupa de cama já tá trocadinha também. Eu já coloquei as coisas no lugar também. Ó, gente, banheiro. Olha aqui. Já dá aquela nova cara pro banheiro, um tapinha, né? Deixei a toalhinha dos pezinhos ali já. E troquei a toalhinha aqui da mão também. Já tá limpinho. Essa arrumação, a nossa organização, gente... Por hoje tá entregue, né? Vou botar de molho aquela minha colcha, ó. E isso aqui é tudo que eu ainda tenho que estender lá fora. Olha aqui a quantidade de coisa. Mas vou esperar secar aquelas primeiras que a gente estendeu, né? Nunca, nunca se esqueça. Deus é amor por vocês e nós também. Beijo e tchau. Gratidão e tchau.